Salve que eu tranco, salve que eu destranco. Sarava minha chave, meus cadeados, minhas porteiras, minhas tranqueiras. Salve, dona. Salve, seu Tranca. Muito bom ter a oportunidade de conversar com o senhor novamente. Seja bem-vindo. Pessoal me chama de tranca-rua e tem gente que me chama de seu tranquinha. Vocês são tudo uns tranqueira. Salve vocês, salve vocês. Vem pra bater umas conversas. Hoje, faz tempo que nós não bate umas prosas, não, não. É, tem tempo, seu Tranca. O que o senhor tem feito? O senhor tem frequentado lugares não muito auspiciosos, por isso o senhor tem fugido? Tenho trabalhado pra caramba com bastante, principalmente com questão de reforma e também para preparar o ambiente para poder ter essas conversas de uma forma melhor, oferecer Então, um mas trabalho melhor. eu que ando fugindo das prosas com vocês. Seu Tranca, conforme eu conversei com o Fernando, ele disse que o senhor estava com vontade de falar sobre alguns assuntos. O primeiro deles poderia ser a quaresma? Podemos falar de muitos assuntos, mas vamos falar de quaresma, né? Você tem medo de quaresma, né? Não. As pessoas têm? Sim. Por que você acha que esse povo tem medo da quaresma? Que conversa é essa? Olha, seu Tranca, a gente já falou sobre isso algumas outras vezes e, sinceramente, eu acredito que seja por uma crendice popular, um dito popular, onde se prega uma questão que se diz que os eguns estão soltos, por uma forma que os eguns estão sempre soltos. Somos nós que damos forças a ele ou não, conforme atitudes e ações para deixar ele entrar na nossa vida. Porém, digamos que esse período de quaresma, pós-carnaval, parece que tem uma importância não só para pessoas de uma crendice popular, mas também para pessoas que seguem um determinado tipo de doutrina que acredita nela. Eu acho muito interessante esse cancioneiro popular de vocês, que vocês vão criando as histórias, e aí tem os co-criadores hoje, né? Eles vão inventando, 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 inventando. Já vem a invenção do passado, parece que em vez de melhorar, vai piorando. Então vamos lá. Dá a impressão que Egum fica todo preso numa jaula e no carnaval solta, é isso? Defina Egum para mim, por favor. Egum, espírito desencarnado. Tônus negativo ou positivo de acordo com a consciência dele e o estado vibracional em que ele se encontra. Eu sou um espírito desencarnado, não sou? Com certeza. Eu sou Egum. Dono, o povo tem medo de muitas coisas. Não tem uma porta que abre e que fecha. Ah, o que abre e fecha o acesso de espírito de alta e baixa frequência é o pensamento, a frequência que você mesmo vai emitir. Se você está ligado na escravidão da dona Igreja Católica, porque eu vou lhe falar, quaresma é um período de 40 anos que vai entre as quarta-feira de cinza até a paixão, não é? Muito bem. Então, o mundo todo não tem Egum. Desencarnado, desencarnou, vira Egum, não é? Não é? Isso. Então, por que é? Que só aqui que vê o povo reclamando, estou com dor no corpo. Não consigo, as coisas estão indo para trás. O povo vai nessas casas de religião aí, de esvazia as prateleiras. Vai do sal grosso aos contra-egum, como se a palhinha fosse segurar. Eu acho muito engraçado o umbandista moderno usar contra-egum pelo seguinte: na tradição africana, que se cultua o orixá, tudo que é espírito que não é orixá é Egum, não é? Sim. Então eu entendo a necessidade deles usarem contra Egum. Aí por que é que vocês, que são uma religião que trabalha com Egum, que é espírito desencarnado, vai usar o contra Egum? Então vocês estão qualificando a qualidade de Egum. Egum bom ou Egum ruim? Então tem que começar a entender. Ah, eu estou fechando para não ser atacado por Egum. E no mesmo dia está recebendo o preto velho dele, que é um Egum. Então vamos entender a palavra Egum como se fosse um espírito obsessor. É isso? De forma coloquial, quando se fala Egum, se entende, subentende isso.
Ah, muito bem, muito bem. O que se o senhor não sabe, a palavra que vocês acham que vocês têm tanto medo de quimbanda, que lá na Angola o povo chama de quimbanda justamente o homem que cuida da feitiçaria de Umbanda. Você entendeu? Perfeitamente. É a terminologia que vocês usam. Então vamos lá. Durante a quaresma, vocês ficam com dor no corpo, vocês tomam banho de não sei o que, não sei o que lá. Os próprias entidades, escute bem, as próprias entidades dentro dos terreiros, tem que tomar cuidado, os Egum estão soltos. Eu lhe digo uma coisa, será que a entidade está falando isso aí? Porque se essa bolha de negatividade que existe, então ela só está em cima dessa terra aqui. Porque vai para o país vizinho aqui, ó, esses que falam meio espanholado, ali nego sabe o que é quaresma, mas ali ninguém sabe o que é. Não sabe o que é espírito andar por aí. Isso porque é católico. Vamos para o país não católico. Vai para a Umbanda não se baseia na religião africana também. Sim. Pense na terra da Nigéria. Se eles têm medo da quaresma. Mas eles nem ligam para a quaresma, são de outra religião. Vai lá no povo lá do Alá, vê se alguém tem. Se fica mais negativa a época de 40 dias. Não, porque eles nem têm essa tal de quaresma. Ninguém é escravo da quaresma. Então, meu senhor, vou lhe dizer uma coisa. Esta Umbanda, vocês está sendo escrava da Igreja Católica. Quando é que vocês vão romper os seus grilhão? Porque aí você vai ver até pai de santo antigo cobrindo congá e dizendo que só pode trabalhar ou com o preto velho de Exu, que é uma época muito pesada. Por acaso as outras entidades não podem trabalhar? Então não é lícito? É a mesma coisa que o tal de Jesus, que não era lícito curar os sábados. Então é lícito trabalhar na quaresma assim? Que eu estou lá me linchando. Tem muito bandista que vai xingar, mas tem que respeitar. Vocês respeitam mais os santos óleo e a água benta da igreja do que a própria Umbanda. Então, não fique se escravizando, que a Umbanda tem que trabalhar do mesmo jeito, que a Umbanda não é católica. Ela não é escrava da igreja. Que o dia que a, hoje, então, o dia que a igreja ruir, por causa dos seus escândalos, que não são pouco, a Umbanda vai deixar de existir, dona? Forme-se, Umbanda, forme-se. E forme-se e informe-se, acima de tudo. Com certeza. A visão que vocês têm de Exu também é uma visão muito deturpada. Eu mesmo gosto muito de falar. Se você pergunta para mim de onde que eu vim. De onde o senhor vem, seu tranca? Do inferno. Mas sabe por quê? Porque é isso que vocês gostam de escutar. Vai falar mesmo. Vim do inferno. Porque vocês botaram rabo em nós, botaram pé de casco, botaram asa de morcego, botaram chifre, botaram garfo na mão. Aí tá bom, do jeito que vocês gostam. Então, se vocês pintaram o Exu daquele jeito, sendo que eu vou dizer uma coisa. Um dia eu fui que nem o senhor, viu? Eu só era um pouco mais preto. Mas um dia eu fui que nem o senhor. E não tive rabo, não tive chifre, não tive garra, meus dentes não eram de bicho, não tinha pé de bode, não tinha nada. Por que que não desencarne e vou me apresentar dessa forma? Eu vou lhe falar por quê. Dá até vontade de me apresentar. Por causa da cabeça de vocês que cria um inconsciente coletivo, que nós é o diabo. E aí que nós dá risada de vocês mesmos. Então pense que eu sou o diabo. Que enquanto você está pensando que eu sou o diabo, estou fazendo coisa que anjo seu não faz. Entendi. Vê se o senhor concorda comigo. Sabe-se lá Deus por que foi criado essas imagens dessa forma? Mas isso gera também um disseminar de uma contracultura que distancia um pouco da realidade de um Exu, que é um trabalhador da luz e da lei, transfigurado num aspecto negativo. Antigamente não se entendia Exu. Catiço, Lebara. Hoje chama de guardião. Olha o nome bonito. Tem até nome, tem medo de falar os outros nomes. Falamos de guardião. Fica mais bonito. Fica mais branco. Não é? Fica mais moderno. Dono. Primeiro que eu não sou guardião de ninguém. Sou guardião de outras coisas. O povo pensa que Exu é escravo do médium. Que ele tem que ser agradado para fazer o que ele quiser. Isso aí é. Se não falar na palavra caridade, né?
Se não tiver caridade, pode ser até que faça. Coisa que não era mais um da minha área. Vamos lá. Você pega aí o Exu para poder se dar mais a entender. Ele fala: eu sou duas cabeças. Aí a pessoa vai lá e desenha uma imagem com duas cabeças, um homem e uma mulher. Aí o outro fala assim: eu sou o Exu de um olho só. Aí vai lá e desenha o Exu de um olho só. Aí eu sou o Exu Corcunda. Aí desenha um negócio bem feito de Corcunda. Entortar, então parece que a forma de vocês foi deixado no fogo. Porque nós vem tudo torto. Eu queria saber por que isso. Eu vou lhe dizer por quê. Que vocês precisam desse mito. Vocês precisam que o Exu tenha chifre. Você precisa de capa. Você precisa de pé de bode. Você precisa de rabo. Para poder mexer com a tua própria mente. Mas se todas essas entidades foram seres humanos, como é que você quer que a gente seja uma cruza de lagarto, dono? Lagarto com bode, com um morcego, com um globo? Dono, preste atenção. Nós é iguaizinho aos seis. Se eu quiser aparecer feito um cachorrão, eu posso plasmar essa imagem. Mas se você for um pouco mais inteligente, você vai ver que aquelas imagens são todas imagens de burro. É de gente que não sabia de Umbanda e ainda fala a bobagem de dizer: ah, o médium teve uma visão e ele disse que o Exu dele é desse jeito. Mentira. Então ele bebeu muita cachaça, estava muito bêbado para poder falar aquilo. Porque Exu, que é Exu, não vai se apresentar daquela forma. Então vamos lá. Se ele fala que ele é duas cabeças, ele está falando que ele tem duas vibrações. Ele é o macho e a fêmea. Ele é sagrado. Ele é a própria serpente sagrada que se enreda entre um e o outro. Há quem chame até de outros nomes antigos. Lucifer, o que for. Ele tem as duas frequências. Aí vai lá desenhando duas cabeças. O outro desenha Exu com cara de jacaré. O outro desenha com o Corcunda. É porque ele leva o peso das pessoas nas suas próprias costas. Os nomes. É que nem o tal do caboclo arrancatou. Ele não tá lá, ele é arrancar toco para um índio, significa abrir caminho. Quando você arranca um toco da frente, você está abrindo um caminho. É isso que ele faz. Na energia dele, está fazendo a mesma energia que Ogum faz. Aí você olha hoje, Exu faz a mesma coisa, sem precisar dessas imagens. Então acho melhor vocês fazerem. Eu sei que vocês têm um apego à imagem de chifrinho. Cata essas imagens de chifrinho, joga tudo no lixo, dono. Você quer representar um Exu direito? Faça um ponto riscado, que você vai estar sendo menos infantil. Porque tem uns que vão lá: eu trabalho com Exu Caveira. Aí ele mostra, coloca Exu Caveira sentado, bonito, coisa mais linda. Dono, aquilo ali é só uma caveira. Os caveiras se identificam desse jeito só por um motivo. Porque a única coisa que vocês todos são é caveira por dentro. Pode perder todas as riquezas, todas as belezas. Tudo que você tiver nessa terra, para que a carne for comida, volta a ser a caveira. É isso que os iguala. Aí vocês botam lá as imagens de caveira, achando que eles só se apresentam daquele jeito. É só um título. É só um título. Então eu acho melhor, se quiser partir para a inteligência, porque se quiser ficar na ignorância, volta a ser do jeito que você era. Vocês têm que ter um equilíbrio entre o ensinamento do passado e a prudência do futuro. Também não ficar confiando muito nesses inovadores aí. Tem muito inovador aqui para poder encher linguiça. Essas são as palavras. Encher linguiça. Passa madrugada tentando explicar por que que o Exu cruza o dedo com a esquerda. Para explicar por que que não pode isso, por que que não pode aquilo. Inventando muitas vezes. Aí vai café, vai cigarro e vai criatividade. Para botar no papel para o povo comprar. Ué, vai ficar famoso. Use de prudência. Tenta entender a essência do passado e a prudência do futuro. O espírito do tempo mudou, a cabeça mudou, o entendimento mudou. Essa é a religião que tem 100 anos aqui, tem que mudar também. E as pessoas têm que mudar, largar de ser ignorante. Verdade. Acho que essas nossas conversas ajudam, não é, seu Tranca? E assim faço votos.
Porque ao mesmo tempo que eu tô falando pra você, cata essas imagens e joga fora, eu não vou falar pra você que meu burro não tem. Ele tem uma imagem ali, tem uma imagem, não gosta. Mas tem na tronqueira. Mas antes de ter tronqueira, tem o quê? Assentamento. Isso aí. Não é, dono? Isso aí. Tem uns loucos aí. Podia dar até nome, mas não vou pra não criar confusão. Que chega e faz assim. Compra 200 imagens de Exu, compra um monte de bebida e todo dia vai lá dar uma bebida pra um, 200 copos, 200 charuto, 200 velas, tudo pra cuidar de imagem por imagem. Dono, tu cuida de 13 Exu num assentamento só, se quiser. Mas o povo tem que ver, tem que ter a mensagem visual, tem que ver o chifrinho desse, aquilo aí vira coleção de bibelô. Sabe quando que aquela imagem que você tá... A imagem é de gesso. Não fala nada, não come nada, não faz nada. Você tá perdendo seu tempo alimentando uma energia. Aquilo é só uma lembrança. E uma lembrança muito equivocada, se você quer saber. Uhum. Se você achar que Exu tem rabo, aí eu vou começar a achar que vocês têm tromba. Que aí você pode colocar o que quiser. Você pode colocar pé de bode, rabo, vamos botar também tentáculos. Vamos botar mais coisa. Vamos botar ó, orelha de gato. Vamos botar espinho nas costas. Aí vocês podem criar as aberrações que vocês quiserem. Para de fazer isso com o Exu. Exu é espírito. Quer dizer que é engraçado que hoje pode fazer isso. E amanhã, se você morrer e virar Exu, você vai querer usar a roupa de pé de bode? Entendi. E... me veio uma seguinte colocação, senhor Tranca. Sabendo que todo e qualquer espírito pode tomar a forma que quer devido à plasmagem, será que alguns desses espíritos que ainda não aceitaram a lei se plasmaram e se passaram por Exu para fazer a inspiração dessa imagem para já criar uma informação negativa sobre o verdadeiro trabalho dos Exus e Pombogiras? É claro que é, dono. É claro, em todo trabalho de luz, não é porque eu uso a luz negra que absorve e observa vocês. Não é porque eu estou numa vibração distinta dos seis, que eu não entro, que eu não trabalho de dia, que eu não entro no sol. Tem gente que são Exu só se for na escuridão, que não pode ter luz. É justamente esses trevosos que entraram. Toda vez que vocês tentarem fazer um trabalho de luz, vai ter trevoso tentando atrapalhar. Muitas vezes. Aí no começo, como vocês não sabiam a diferença de uma coisa e uma outra, quanto mais esquisito, melhor. Se eles forem fruto de obsessor no começo. E aí sim, a alta espiritualidade e as hordas daqui da nossa linha começaram a dar linhagem disso aí. Mas nisso aí vai 100 anos. Quer mudar a cabeça do ser humano que já não é muito evoluído nessa terra. Eu ainda tento convencer as pessoas a não beber sangue. Mas tem gente que só acredita naquele pai de santo que mata o bode e bebe o sangue dele na bacia. Ixi. Perdeu o tempo dele, perdeu o tempo do bode. Olha, eu prefiro muito mais tomar uma cachaçinha. Tá certo. E, sinceramente, hoje em dia, com tudo que existe, com todas as, digamos assim, possibilidades de ferramenta de trabalho, a Menga, ela já não... Não vou dizer que eu não vá usar se for pedido. Porém, seria hipocrisia da minha parte. Porém, não é usada com essa facilidade toda como muita gente usa. Se for para uma troca energética, para tirar um coitado da cama. Para uma cura. Pode haver até uma troca energética. Não vou falar que não. Sim. Mas você pode fazer com Menga como pode fazer com ouro. Troca energética você faz com qualquer coisa. Joga uma barra de ouro no precipício que eu vou catar aquela energia e transformar aquilo em algo que você esteja precisando muito. É o desapego. Agora, esse negócio de matar bicho pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Dono, pra quê? Eu, vamos voltar. Eu sou um desencarnado e um dia fui encarnado. Dono, quando eu tava encarnado, eu comia picanha da melhor qualidade. Daquela com gordurinha. E por que, que agora tem que beber sangue? Quem quer fazer isso é o médio. Escreva o que eu tô falando. Quem quer fazer isso é médio. Uhum. É de que quer aparecer ainda.
Entendo. De todas as ferramentas de trabalho que podem ser oferecidas para o senhor, no caso, desde um alimento que é o bife verde que o senhor gosta, Que eu como mesmo. isso, que é uma questão de gosto e de energia para a realização de trabalho. Correto? Quando eu estou incorporado, o trabalho está pesado. Se eu pedir meu bife verde, minha carne verde, é para poder repor o que o burro está perdendo. Perfeito. É uma energia para aterrar. Agora, se você catar 7 kg de carne e largar no cruzeiro achando que você vai alimentar Exu, você vai alimentar Egum. No mau sentido. Não Egum, porque eu também sou Egum, não é? Você também vai ser Egum. Sim. Mas aquele perdido, aquele que está buscando um pouco de vida, mesmo onde já não tem mais vida. Sabe onde que tem energia pesada, dona? Dentro desses açougues. Tudo onde tem energia de morte, tem energia pesada. Vocês têm que limpar sempre esses ambientes. Sim. Mas o senhor concorda com a ideia de que tudo aquilo que não é direcionado, ela se torna pagã? O que que eu quero dizer? Seja uma oferenda de carne, seja uma vela, um cigarro, um copo de bebida que você vai fazer uma como ferramenta, como instrumento de trabalho, a partir do momento que você não faz o processo, o direcionamento com realmente fé, acreditando naquilo que você está fazendo, se torna pagão, aberto para qualquer um, qualquer espírito à volta poder se apropriar daquilo. Inclusive o espírito pagão. Vamos entender, espírito pagão não aquele que não é cristianizado, mas aquele que ainda não entrou dentro de uma doutrina. Sim. E Porque é lembrando. diferente do paganismo, que é outra religião, que não tem nada a ver. Sim. E le... Perdão. Lembrando que esse mesmo espírito pode acionar a forma que ele quiser e tomar o nome que ele quiser para se apresentar, sendo verdadeiro ou não. Sim, senhor. Por favor, Satanás, continue. Desculpe. Nós dois se atropelam. Dono, o que tá faltando é cachaça do lado de cá. O que bêbado conversa? Cada um fala uma coisa, outro fala outra coisa, os dois se entendem com a inteligência. O que vocês quer falar muito inteligente, mas na falta de uma bebida, aí vocês acabam se atropelando. Bêbado conversa, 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 mas é regado pela bebida. Então vamos lá. Vamos falar dos elementos. O que que você oferece pro teu Exu no seu firmamento aí? Olha, depende da necessidade. No meu firmamento, geralmente eu tenho bebida e alguns elementos que eu energizei para eles, foram dados para eles. Não, digamos assim, não existe a possibilidade desse elemento ser destinado a outra coisa porque foi dado e é trabalhado somente a ele. E conforme a necessidade, conforme aparece a necessidade de algum trabalho, algum elemento que por intuição ou até mesmo por clarividência, ele me intui, clareaudiência, perdão, me intui para utilizar. Vamos falar das energias que você. Porque você fala assim, muita gente. Ah, vou oferecer uma bebidinha para ele, que ele gosta. Dono, Entendi. é magia, dono. Você Entendi. tá chegando para um mago, que sou eu. Você me dá os elementos para eu trabalhar. Você me pede alguma coisa, quer emprego. Eu preciso aterrar os quatro elementos, e muitas vezes o éter, que é o quinto, que é o elemento espiritual, que vai ativar isso. E nisso aí entra eu, entra Egum, chamado, entra divindades, o que for necessário para poder transformar. Eu vou. Se você, não, se você deixa faltar água para o Exu, tá muito errado. Você deixa faltar água, não. Não. Tem que ser numa quarta de barro e tem que repor sempre o Omin. Ele é o produtor de vida. Ele é o que transforma. Vai ter que ter água. Vai ter que ser de barro, porque é terra. Meu charuto, a própria planta representa a terra. Pegando fogo, ele é o ar. Se eu estou com uma vela, a vela já é o fogo. E quando eu preciso manipular, a bebida é o fogo líquido que eu estou manipulando. Isso é magia. E vocês pensam que é agrado. Banda metal, mas não. Tem que aprender muito. Isso não é filosofia de cigarro e café de noite, não. Isso é realidade. Então vocês têm que saber o que que vocês estão fazendo. Não adianta você chegar numa imagem de gesso e dar lá, tá o seu charuto e tô a tua pinguinha. Tem gente que nem sabe que Exu usa água. Exu sem água não faz nada.
Então, assim, nem sabe fazer, mas tá fazendo por repetição feito os papagaios. Não é? Uai. Não seja assim. Começa a pensar. Mas veja bem, hoje vai aparecer autor para tudo. Até para dizer que Exu Lucifer é ET. E nem vou dizer que não é. Não é? Que ninguém é daqui, não é? É. Verdade. Eu sou daqui, ninguém é daqui. Mas todo mundo é de fora. Não deixa se influenciar demais pelos novos e não se deixa se perder demais, deixando de lado o conhecimento antigo. Tem que estar dentro do discernimento, da prudência de entender o que é certo e errado. Entendi. E nessa questão, seu Tranca, de discernimento do que é certo e errado, não é errado eu, no momento de dificuldade, pedir ajuda ao Senhor. Mas eu acho que é incorreto eu pedir ajuda ao Senhor sem estar antes pedindo ajuda aos meus. As pessoas às vezes não têm consciência que também têm família espiritual. Você não sabe, mas quando alguém me pede, eu estou ativando o seu Exu para trabalhar. Quando pede a um pai de santo, pelo menos pai de santo aqui, que trabalha, moço aqui. Se ele fizer um padê, ele não está fazendo padê só para este Exu aqui. Neste padê, metade como eu, metade como o seu, para realizar o que você pediu. Perfeito. Quando eu estou, você está me pedindo, eu já estou aterrando o teu Exu. Todo mundo tem essa energia. Agora, se você vai lá com Deus dará, se não acredita em nada, não. Aí já não dá para ativar, porque depende da tua energia, pessoal. Com certeza. As pessoas parece que, mandam mensagem para mim, pede pro seu Tranca isso, pede pro pai Joaquim isso. Vocês podem pedir, apenas mental, apenas se quiser pode verbalizar e você também tem família. É, eu disse que Deus que é onipresente. Mas vou dizer uma coisa, eu corrigi o dia inteiro, dono. O povo fica me chamando o dia inteiro. Eles não têm mais descanso, dono. E faço isso com prazer. É bom Faço saber isso com disso. prazer. É bom saber isso e ter essa resposta do Senhor para que as pessoas entendam de que realmente todo mundo tem família espiritual e todo mundo pode ser auxiliado. Que aquela frase, santo de casa não faz milagre, é a mais pura mentira. Agora, outra coisa. Esse egoísmo da pessoa procurar um terreiro, falar, quero saber o que é meu Exu. Para que você quer saber? Ah, para poder fazer. Ó, se for para atender o ser, nem pergunte o nome. Porque a Umbanda serve para servir os outros, não é? Por isso que as entidades demoram para dar nome, para testar o ser, para ver até quando você vai ficar ali. Que adianta? Todo mundo deu nome, deu a Maria Rosinha, a Maria Chiquinha, o Pedro Bó. Eu gosto desses nomes que vocês falam aí. Aí chega todo mundo dá nome, aí chega, depois da corrente toda, a pessoa resolve mudar de religião. E as entidades que estavam lá acopladas para trabalhar, não vai trabalhar. Ah, dono. Ah, dono. Não é assim que funciona. Você, quando vai trabalhar, entre pro ofício e fique nele. Porque você está ativando todo um exército e dispensa ele. Isso é perda de tempo pro espírito e pro teu espírito. Então, não vá pedir para querer nomezinho de Exu para fazer os seus pedidos, se você não tem um compromisso de atender os outros também. Que quanto mais você dá, mais você recebe. Eu acredito que a sociedade hoje, muitas pessoas, é aquela cultura do imediatismo, muita cultura de tem que ser agora, tem que ser do meu jeito, tem que ser rápido. Então, esse processo se trata da educação. E também é por isso que eu acredito também que o nome guardião tenha sido adotado, porque facilita algumas consciências a quebrar o negativismo do nome Exu que foi passado, sendo que Exu não tem nada de negativo, o nome. É, mas não pense que eu tô aqui para guardar. Eu não fico, eu não sou um cachorro que fica do o tempo todo cuidando do meu burro, não. Ele que se vire. Eu sou guardião de quem pedir. Eu não sou guardião só dele. Eu vou falar meu Exu, meu guardião. Eles que são meus, não sou deles. Sim. Seria mais um, digamos assim, eu vou colocar com um termo que o senhor pode concordar, não. Seria mais um filho que o senhor tem que auxiliar conforme a missão que foi pré-estabelecida na convivência dos dois. Na igualdade. Assim como eu ajudo a assistência, eu ajudo ele também quando dá. Quando dá. Agora, tem muita gente que
mosca cutuar e aceitar e fazer isso para enxugar o mundo de todo? Só com um interesse. Aliás, três. O interesse da luxúria, o interesse do poder e o interesse do quê? Do Dinheiro. dinheiro. Aí já não chama Umbanda. Tem outros nomes. Que é muito mais mundano e próximo do ser humano. É verdade. E me diz uma coisa, seu Tranca. Nesse período onde nós estamos vivendo o que é. Eu acredito que seja. Não vou nem mencionar minha opinião, porque poderia ser um pouco chocante para a maioria das pessoas. Mas Mas eu tá. acho que tem que mencionar mesmo e chocar mesmo. Então tá bom. Nesse período que nós estamos vivendo aí, um vírus chamado coronavírus que tá. Já matou muita, já fez o desencarne de muita gente. Esse processo que está acontecendo, está chegando, já chegou ao Brasil. Qual é a sua visão relacionada a ele? Karma. Um karma mundial por devido à quantidade de pessoas que já foi atacada não, já foi infectada em vários países? Ah, esse aí logo, isso aí tem vários motivos. Primeiro, existe um interesse que uma doença se espalhe, um interesse financeiro. Isso vai fazer até com que a valorização das coisas aumente de preço. Vai, todo mundo vai querer comprar remédio. As farmácias vai lucrar, os laboratórios vai lucrar. É, num caso desse, por enquanto, não tem uma mortandade tão grande perto de outras pragas que já aconteceu. Uma peste negra que foi karma. Agora, hoje, isso parte de um lugar que faz coisa errada, que tem pouca divindade na atividade deles. Então, ainda não chegou a hora da mortandade. Isso é só uma gripe de verão. Agora, vou dizer uma coisa. Se esse micróbio aí chegar e se adaptar e os mosquitos morderem e passar a transmitir, aí vocês vão todos se fuder. Especialmente nesses países quentes aqui. É, seu Não é Tranca. a hora ainda. Mas só quero dizer uma coisa. A terra se defende. Com certeza. Por que, seu Tranca? É muito estranho pensar que aconteceu na China, um dos maiores países do mundo, uma das superpotências, onde o índice populacional é gigantesco, ter essa mortandade lá e sendo falado que foi devido a algo que já existia na culinária há muito tempo. Não, não é lógico. Mas tem um karma. Isso aí. E um dia essa terra aqui vai pagar pelo karma dela também. Todo mundo vai pagar pelo seu karma. Não é a culinária, mas é o jeito que você trata os animais. Sim. A terra se defende. Mesma coisa pro seu Japão. Vira mexe a fundo as águas lá, não é? Verdade. Porque tá matando o que não tem que matar. Mesma coisa para essa terra aqui. Dono, maneira no trato com os bichos. Uma galinha aqui não tem. A galinha não tem a consciência de um boi. Daqui a pouco vocês estão matando cachorro aqui também. Então, assim, cuidado no trato e na judiação. Diminui. Não judeia para poder matar. Entendeu? Não pode judiar. Então, um pensamento de que seria uma ação síncrona, que seria a autodefesa da Terra, um jogo de interesse dos que estão por trás e não aparecem envolvidos para movimentar um mercado que no momento se encontra em falência devido a esse vírus. Sim, senhor. Tá certo. Aí, hoje está espalhado para onde? Para onde que esse veneno aí está? Olha, em vários países do Oriente chegaram notícias de casos esporádicos, focado na China. Aconteceu casos de pessoas de estarem infectadas nos Estados Unidos e já foi identificado o caso também aqui no Brasil. Um ou dois casos, se eu não me engano, confirmados. Você pode ter certeza que tem mais outro lugar aí onde o seu passado da terra não era de santo, não. Sim. Então, assim, está sendo compensado. Ainda não é a hora de voltar à peste negra. Ainda não é a hora. Mas muito juízo e muito respeito com a terra. Aí você vai ver que
as coisas que vocês fazem como crime são cobradas. Mas é todo mundo que paga por isso. Mas ainda não é hora de dizimar, não. Ainda não é hora. Mas se esse veneno chegar no mosquito, dono, vocês vão ter que andar vestido com plástico. O mosquito não chegar no ser. Putz, essa palavra do senhor ainda é realmente preocupante, digamos assim. Basta olhar e você vai ver que uma hora chega. Vai, vocês estão destruindo tudo, acabando com tudo, vocês parecem gafanhoto. Daqui a pouco vocês vão comer gafanhoto. Você vai ver, um dia vocês vão valorizar as águas. Um dia, esses banhos, você vai falar assim, aquele banho de meia hora que eu tomei. Hoje falta água para eu tomar. Hoje eu tenho que pagar por ela. Escreve o que eu estou falando. Vai deixando passar 100, 200 anos. Que se um dia essas palavras você for repetir no futuro, você vai falar que Exu falou. Você vai valorizar esses banhos de 2 horas, esses exageros que vocês fazem. Um dia você vai valorizar. O desmatar a coisa e a terra deixar de dar vida. Aí vocês vão valorizar pagando com o bolso. É uma triste realidade essa questão de faltar consciência para, ao invés de agir como um gafanhoto, cuidar de uma preservação para se manter para a próxima geração. Pois é, dono. Então, mais consciência, mais respeito. Com tudo ao seu redor. Era o tal do Buda que falava que todos os seres sejam felizes. A minha felicidade é a sua felicidade. Se você estiver bem, esse Exu vai dar gargalhada aqui no meu inferno. A minha felicidade é tomar o meu gorozinho que vocês falam. Vai falar, goró? Aprendi. Eu aprendi tanta coisa com vocês, dono. O que eu aprendo com vocês, que às vezes parece coisa de infantil. Vocês vêm para nós, a gente aprende palavra nova. Agora, recentemente, uma pessoa veio me falar assim, ah, que eu moro não sei onde, e lá o meu caso foi levado para as ideias. Aí eu entendo e aprendo. Evolução da parte dos seis, evolução da parte nossa. Tem muita gente que fala assim, ah, ele está usando a capinha, como é que chama? Batman. Aprendi a falar Batman. Aprendi a falar quadrado, cada um no seu quadrado. Aprendi a falar computador. O tempo vai passando, eu vou aprendendo com você. No nosso tempo não tinha essas coisas. Mas eu não estou parado no tempo. E aquele umbandista religioso que pensa que Exu está preso no tempo das carruagens, dos cavalos, vocês é que estão parados naquele tempo. Que nós estamos. Você pensa que nós não sabemos, nós estamos vendo tudo que está acontecendo aqui. A gente vê troca de governo, a gente vê escândalo de governo, a gente assiste de camarote as cagadas que vocês fazem. Mas tudo no seu tempo. Eu vou falar uma coisa, eu fiz muita cagada nessa vida, na outra. Mas. Nessa minha vida, morri de doença, eu bebi, eu fui muito fanfarrão, eu fui muito boêmio, mas eu fiz isso comigo, eu não fiz com os outros. Quando envolve a vida de outro, o karma é bem maior. E aí vem o castigo. E o castigo pode ser de uma pessoa, duas, uma família ou até mesmo uma nação. Entendi. Espero que Tô falando, essa é dono. palavra ajude. Então faz o seguinte, deixa de lado essa história de quaresma, toma seu banho de proteção, sim, mas para você se proteger da energia negativa dos tontos que acreditam nessa bobagem, e não fique pensando que tem zumbi andando lá fora querendo chupar o teu sangue, não, porque a coisa é mais fácil o carnado acabar com a tua vida do que o desencarnado. É verdade. Quanto a isso, é uma realidade. Menos mito, menos valor na quaresma que os quimbandeiros, que os bruxos, que os feiticeiros têm mais força. Dono, a força está na cabeça, não tem dia, não tem noite, não tem hora. Se tiver que ser feito, vai ser feito na hora que a lei permitir. Tá certo. Seu Tranca, muito obrigado. Quer falar sobre mais alguma coisa que eu não tenha abordado, seu Tranca? Eu não falei demais, acho que faltou minha cachaça dessa vez. Próxima vez, se quiser levar o assunto à frente, vamos sentar à beira de uma mesa, que aí vai ser muito mais prazeroso.
E as risadas vão ser mais abundantes. Ah, com certeza. Eu deixo vocês se é que eu tenho axé, né? Com a minha força, tenha confiança e certeza que sua vida vai melhorar. Vai aprender a transformar essa vida. E acima de tudo, essa religião que você segue em algo frutuoso e que dê proveito para você e para os outros. Axé, seu tranca. Saravá. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver.